Senhoras e senhores deputados, muito bom dia. Vamos dar início à nossa reunião de hoje, que se decompõe em vários pontos, sendo que o primeiro dos quais se prende com a nossa função de controle político da atividade do Governo em sede de revisão anual do Programa de Estabilidade e de acordo com o nosso plano de atividades, se encontra prevista, para além da audição do Sr. Ministro das Finanças, o que aliás já ocorreu na semana passada, a audição do Conselho de Finanças Públicas para apreciação do Programa de Estabilidade. Temos, portanto, o gosto de contar connosco com a Sra. Professora Nazaré Costa Cabral, Presidente do Conselho de Finanças Públicas, é sempre um gosto, acompanhada que vem, e é igualmente um gosto, do Sr. Professor Miguel Santoban e da Doutora Noémia Goulart, respectivamente vogais executivo e não executivo do Conselho de Finanças Públicas. Cumpre-me recordar, antes de dar a palavra à Sra. Presidente do Conselho de Finanças Públicas, e recordando que hoje à tarde no plenário haverá precisamente o debate sobre o Programa de Estabilidade, e também por isso apelava aos senhores deputados pela contenção nos tempos que estão atribuídos, até porque, como referi há pouco, o nosso Ordem de Trabalhos contém ainda outros pontos. Darei a palavra à senhora Presidente do Conselho de Finanças Públicas com uma apresentação inicial, sendo expectável que se contenha mais ou menos em 10 minutos, sendo que depois darei a palavra aos diversos grupos parlamentares por 5 minutos, sendo que devolverei depois a palavra ao Conselho de Finanças Públicas para prestar os esclarecimentos solicitados. Uma segunda ronda, havendo inscrições para tal dos mesmos grupos parlamentares, desta feita 3 minutos, sendo que a resposta será, diferentemente do que sucede na primeira ronda, uma resposta conjunta, isto é, depois de formuladas todas as questões, darei a palavra ao Conselho de Finanças Públicas para responder. E a terceira, que faz parte do nosso regulamento, diz que dependendo da inscrição individual de cada senhora seu deputado, portanto, havendo essa, verificando-se essa inscrição, a cada senhora senhor deputado estão atribuídos até 2 minutos, sendo que, à semelhança da segunda ronda, a resposta também será conjunta e o tempo para a resposta corresponderá ao somatório dos tempos gastos na formulação das questões. Assim sendo, não tendo qualquer questão preliminar, reiterava a todos os meus cumprimentos, muito especialmente à senhora professora Nazaré da Costa Cabral, a quem dou a palavra. Senhora professora, faça a palavra é sua. Bom dia, senhor Presidente, bom dia, senhores deputados, todos os presentes. Começava então por, enfim, dentro do tempo que foi concedido, fazer uma breve síntese das principais conclusões do nosso relatório que publicámos na segunda-feira sobre o Programa de Estabilidade. Como sabem, anteriormente à publicação deste relatório, o Conselho das Finanças Públicas, nos termos daquilo que está previsto na lei, em relação ao seu mandato legal, em relação ao seu mandato, tem também a competência para endossar as previsões macroeconómicas subjacentes ao próprio Programa de Estabilidade. De facto, o Conselho das Finanças Públicas considerou que esse cenário estava, de facto, globalmente enquadrado nas previsões e projeções mais recentes e, portanto, considerava um cenário provável para a evolução da economia nos próximos 5 anos. Em todo o caso, enfim, dada a situação de incerteza que marca enfim, a conjuntura atual, também fizemos notar um conjunto de riscos e que afetam sobretudo, por um lado, desde logo o crescimento real da economia portuguesa, que está de facto, nos termos desse programa, a taxa de crescimento está de facto no limiar mais elevado desse intervalo de projeção e, por outro lado, também riscos que afetam sobretudo a taxa de inflação, esta, enfim, pelo contrário, encontrando-se no limiar mais inferior desse mesmo intervalo de projeção. Em todo o caso, esses riscos, neste momento, e reiteramos, são essencialmente riscos externos, que têm que ver com a evolução da situação internacional, da situação dos nossos parceiros, nomeadamente dos nossos parceiros comerciais, fruto daquela que será, no fundo, a evolução da situação de guerra, por um lado, da situação de inflação e, portanto, temos que atender a essa mesma evolução.
Relativamente agora aos indicadores orçamentais, um aspecto que resulta é o de que na previsão apresentada pelo Governo estima-se que o equilíbrio orçamental seja alcançado no final do período de projeção, ou seja, em 2026, e, portanto, que até lá, enfim, o Estado mantenha uma situação de déficit, embora um déficit, de facto, reduzido na percentagem do produto. Isso significa que, de acordo agora com o programa apresentado, estima-se que, de facto, a margem de segurança relativamente ao rácio de 3% do PIB que resulta da legislação europeia se encontra neste momento numa situação relativamente confortável no sentido da economia poder responder e as finanças públicas concretamente às flutuações cíclicas nominais. Em relação ao comportamento do saldo estrutural, também uma melhoria de 0,8 pontos percentuais do PIB. Uma nota que importa talvez chamar a atenção é o de que e nós fizemos essa menção sobretudo na apreciação global, ainda que este seja um programa plurianual, notámos que as medidas de política que são apresentadas neste programa de estabilidade são essencialmente medidas concentradas no ano 2023 e são medidas essencialmente emergenciais de resposta à inflação e à crise energética. Para os anos seguintes, notamos que este programa é praticamente um programa em políticas invariantes, porque não existem, não estão identificadas, calendarizadas, quantificadas medidas de política económica, nomeadamente. Por exemplo, de acordo com as regras europeias, o Código de Conduta relativamente ao formato e estrutura dos programas de estabilidade, por exemplo, o capítulo 5º desse programa deveria incluir as reformas estruturantes que estão pensadas na área, por exemplo, da educação, da saúde, das pensões, agora da transformação digital, da transformação ambiental, incluindo a perspectiva de evolução do investimento público, mas disso não temos informação, portanto, o programa de estabilidade é de facto omisso relativamente a esta matéria. Notamos então que as medidas de política são essencialmente concentradas no ano 2023, com um impacto que quer do lado da despesa, quer do lado da receita, é de 4.200, sensivelmente 4.200 milhões de euros, cerca de 1,6% do PIB. Estas medidas, portanto, como eu dizia, fundamentalmente emergenciais. A única medida que tem aqui uma relevância para o restante período é que se prende com o desagravamento do IRS, e também com, do lado da despesa, algum exercício de revisão da despesa e depois com medidas que têm que ver com as atualizações de pensões, rendas e atualização intercalar, mas de facto são essencialmente medidas de arrastamento, mais do que propriamente medidas de política económica devidamente quantificadas. Acho que desliguei. Um outro aspecto que também não está, estes gráficos acabámos por não incluir num relatório porque não tivemos informação atempada por parte do Ministério das Finanças, nomeadamente em relação ao consumo de capital. Mas eu penso que é importante chamar a atenção para este aspecto, porque isto também vem na linha daquilo que estava a dizer há pouco, de facto. Nós verificamos que nesta década que vai de 2012 a 2022, o investimento realizado pelo setor das administrações públicas foi insuficiente para garantir a reposição do consumo de capital fixo. Portanto, não foi, foi de facto um investimento ineficiente, o que levou a que o investimento líquido público líquido se tornasse negativo ao longo deste período, aspecto que se acentuou particularmente em 2016. Nos últimos anos, até à execução do PRR, houve uma ligeira recuperação, mas ainda assim este estoque de capital permanece negativo. Ora, há aqui uma questão que de facto temos que questionar então,
dado que estamos, este programa é um programa que cobre o período de execução do PRR, prevemos que, de facto, aquilo que está previsto no programa de estabilidade é que haja um aumento do peso da formação bruta de capital fixo no PIB de 3,2% em 2023 para um máximo de 3,5% em 25 e depois para decair em 2,9% no fim do período. Verifica-se que um dado também importante e que não se altera com o PRR é de que o peso dos fundos europeus ao longo de toda esta série em percentagem do PIB tem sido sempre inferior ao peso do esforço nacional, algo que, como eu dizia, se mantém, esta tendência mantém-se. Ainda assim, prevê-se com o PRR um aumento desses mesmos fundos europeus no investimento público. Depois, um aspecto que nos deve também, desde já, chamar a atenção é o facto de haver uma redução do investimento previsto para 2027, reflexo da redução do próprio financiamento europeu, mas e mantendo-se o esforço nacional em 2,3% do PIB. Ora, este gráfico permite-nos, pelo menos, suscitar algumas questões ou algumas dúvidas. Primeiro, uma questão mais de tendência mais longa, que é por que razão é que as administrações públicas têm tanta dificuldade em dar execução aos fundos europeus? Será uma tendência europeia, portanto, estaremos ou não isolados nesta questão? Em todo o caso, não deveríamos procurar fazer mais e melhor, desde logo ao nível do desenho dos projetos, das entidades que os elaboram e submetem às instâncias europeias, para conseguirmos ser mais consequentes nesse financiamento europeu? Segunda questão, o nível de execução final do PRR, dado o histórico de execução do investimento público, será que isto é o que está previsto? Mas a questão é saber se chegados a 2026-27, se isto que está previsto, de facto, vai ser o investimento público efetivamente realizado, dado o histórico que temos tido nos últimos anos. Vejo com preocupação a previsão de redução do investimento público na sua globalidade no final deste horizonte, dado porque isso, de certa forma, pode afetar o potencial de crescimento da economia e, de facto, isto é um aspecto que também nos deve fazer refletir, não é? Quando temos aqui opções de política entre despesa corrente e despesa de capital, nomeadamente investimento público, obriga-nos a fazer também um esforço de avaliação dessa despesa e de priorização. Depois, a questão é, será que no fim do PRR vamos conseguir repor capital e, portanto, tornar novamente o investimento líquido positivo, algo que não se verifica, como vimos, na última década? E há casos, de facto, problemáticos onde essa reposição manifestamente é exigível, por exemplo, o caso da saúde, de que tanto se tem falado. O Conselho das Finanças Públicas fez um exercício de coerência em relação àquilo que foi apresentado pelo Governo. Estimamos e isto também resulta do facto de que o cenário para os anos seguintes é um cenário que é muito em políticas invariantes e, portanto, isso permite-nos, de facto, ver qual é que é a trajetória das finanças públicas e das contas públicas para os próximos anos. Chegamos à conclusão de que há um regresso a um excedente mais cedo que o previsto pelo Ministério das Finanças. E o rácio da dívida pública também tem uma trajetória mais favorável. Estes resultados, de acordo com este exercício de coerência que o Conselho das Finanças Públicas fez, embora nós tenhamos em consideração as medidas de política anunciadas, fazemos algum ajuste, nomeadamente para o primeiro ano, em relação às medidas de apoio ao setor do gás natural, há uma diferença significativa relativamente aos juros, ao comportamento dos juros e ao peso dos encargos com juros de dívida pública. E isto resulta, de facto, de termos aqui também assumido pressupostos que, ainda que sejam diferentes do Ministério das Finanças, são ministérios conservadores, já eles próprios são bastante conservadores, quer no que diga respeito às taxas de juros das obrigações a 10 anos, quer no que diz respeito ao stock das obrigações de tesouro, quer
no que diz respeito à própria dívida, taxa de juros implícita da dívida pública. Uma última nota para finalizar, prende-se com o quadro plurianual de despesa pública, portanto continua a ser de facto um instrumento algo problemático, pouco informativo, eu até diria pouco útil neste momento para a condução e enquadramento plurianual das nossas despesas e finanças públicas. De facto, é um quadro que não tem uma devida demonstração de compatibilidade, quer entre os limites de despesa, numa lógica de contabilidade pública, que é aquela que ele personifica, nem numa lógica, com a lógica de contas nacionais, que depois nos leva a fazer a contabilização do saldo, e, portanto, temos aqui alguns problemas que depois convirá também refletir sobre esta matéria. Muito obrigada. Muito obrigado, Sra. Presidente. Vamos então dar início à primeira ronda de questões. Darei a palavra ao Grupo Parlamentar do Partido Socialista. Sr. Deputado Sérgio Ávila, dispõe até 5 minutos. Faça. Muito obrigado, Sr. Presidente, Presidente do Conselho de Finanças Públicas. Em relação ao plano de estabilidade, eu gostaria de começar por salientar aquilo que foi referido e que está no parecer do Conselho de Finanças Públicas em termos do enquadramento provável, ou seja, da credibilidade e razoabilidade do cenário macroeconómico apresentado, sendo que os fatores de risco, evidentemente existente ainda por algum grau de incerteza da economia internacional, faz também com que, dentro desse cenário de incerteza, seja perfeitamente credível e execuível, aliás, como tem sido, as previsões que estão, quer no âmbito do PIB, da inflação, do déficit e da dívida, entre outras componentes. Mas mais relevante é que este plano de estabilidade para o período 23-27 consegue conjugar um nível de crescimento económico acima da zona euro, com uma redução consistente e gradual da inflação, estabilizando à volta dos 2% nos últimos 3 anos deste período, que assegura um equilíbrio orçamental em termos de contas nacionais a partir de 26, que reduz a dívida pública em 22 pontos percentuais do PIB e que faz com que antecipem um ano, para 2025, o ano em que o valor nominal da dívida pública passa a ser inferior ao produto interno bruto e tem uma redução consistente da taxa de desemprego e do aumento do emprego. E neste enquadramento, penso que a grande questão, e que foi referida na sua intervenção, por um lado é a melhoria do saldo estrutural. Apontam para uma evolução do saldo estrutural em 0,8 pontos percentuais, o plano de estabilidade tem um saldo estrutural, um déficit estrutural de 0,5 pontos percentuais este ano, reduzindo para 0,4 nos próximos 2 anos e 0,2 nos 2 anos seguintes. E gostaria de citar, e que pedia que desenvolvesse, essa ideia fundamental que refere no vosso parecer, que é do equilíbrio estrutural. O objetivo do equilíbrio estrutural assenta num princípio fundamental, de que as decisões que se tomam hoje, do lado da receita e da despesa, e que não são conjunturais, ou seja, têm efeitos a médio e longo prazo, constituem também, balizem um enquadramento para as possíveis decisões futuras. E a melhor forma de salvaguardar as gerações futuras e garantir que se mantém a capacidade de decidir em cada momento sobre os recursos financeiros, é ter um equilíbrio estrutural. E aquilo que referem no vosso parecer é que este salto estrutural próximo de equilíbrio eleva a margem de segurança em relação ao déficit orçamental e permite corresponder às flutuações cíclicas normais sem incorrer na situação de déficit excessivo. E acho que este é um dos principais e aspectos mais relevantes desta estratégia e deste plano de estabilidade, porque assegura que as decisões que se toma hoje, do ponto de vista do aumento da despesa e do ponto de vista da receita, não serão revertidas amanhã e não serão invertidas no futuro, tendo em conta que são tomadas num cenário de equilíbrio sustentável e essencialmente estrutural entre a despesa e a receita. E essa era a primeira questão. A segunda questão tem a ver com a evolução da dívida pública, onde tem uma evolução ainda mais positiva e otimista de redução da dívida pública. E, nesse contexto, gostaria que abordassem
a correlação entre a redução da dívida pública e o potencial de poupança de encargos com a dívida pública como uma fonte de financiamento para o financiamento da despesa estrutural. Terceira e última questão tem a ver, para esclarecer, que o Conselho de Finanças Públicas tem ainda uma visão mais otimista, direi, que o Governo em termos de redução do déficit e redução da dívida, e essa visão mais otimista assenta apenas num vetor que tem a ver com o cálculo do impacto dos encargos financeiros, de juros, no PIB. Sensivelmente, em média, ao longo do período, consideram que haverá menos 0,5% do PIB em encargos com juros, e é essa diferença que faz com que projetam uma redução do déficit, uma redução da dívida superior àquela que o Governo, mas isso, como tão bem referem no vosso parecer, assume um elevado grau de incerteza em que se insere esse exercício, tendo em conta que é muito difícil neste momento prever o impacto e a evolução dos mercados financeiros internacionais em termos de taxa de juros. E por isso o que gostaria que abordasse era esta diferença de 0,5 pontos percentuais nos encargos de juros, onde o projeto do Governo é mais conservador e a vossa visão é mais otimista, assenta em que princípios? Muito obrigado, Sr. Deputado Sérgio Ávila, por ter desde logo contido 5 minutos. A palavra à Sra. Presidente do Conselho de Finanças Públicas. Faça a Sra. Presidente. Muito obrigada, Sr. Deputado, pelas questões que coloca. Bem, não se pode dizer, não é uma visão mais otimista, atenção, é um recálculo que nós fizemos, portanto foi um exercício de recálculo, tendo em conta pressupostos que nós próprios também já tínhamos assumido no nosso modelo, nas nossas perspectivas publicadas em março, e que, como eu explicava, há aqui uma diferença desde logo para 2023 que leva a uma diferença de alguns pontos, algumas décimas do produto no saldo, que tem que ver com a medida de apoio ao gás natural, enquanto que no programa de estabilidade ela está inscrita pelo seu valor de utilização integral, ou seja, 1.000 milhões de euros, nós assumimos um valor máximo de utilização para este ano de 500 milhões de euros, isto porque, considerando aquela que tem sido a evolução dos preços do gás, enfim, ao longo deste ano, uma evolução mais favorável e, portanto, estimamos que a tal medida de subsidiação que inicialmente está prevista e que também está muito dependente dessa evolução, não se venha a realizar pela integralidade. E até mesmo estes 500 milhões de euros podem não ser necessários. Portanto, daí que não nos faria sentido estarmos a assumir para este ano um valor. Portanto, logo aí temos um ponto de partida mais favorável. E depois temos que, de facto, aquilo que nós assumimos, como eu estava, de facto, a explicar há pouco na apresentação, embora nós próprios tenhamos nas nossas perspectivas uma assunção muito conservadora daquilo que é, no fundo, o comportamento dos juros, sobretudo da evolução, há aqui diferenças que não são despiciendas entre a forma como no programa de estabilidade se perspectiva a evolução dos juros, nomeadamente as taxas de juros das obrigações até a 10 anos nas novas emissões, e depois, digamos, o efeito que isso tem sobre todo o stock das obrigações pendentes a 10 anos. No nosso exercício de março assumimos uma subida da taxa de juro em 0,1 pontos percentuais em 2023, da taxa de juro a 10 anos, que fixando-se em 4,1% em 2023, e esta atingirá o seu nível mais elevado em 2025. Por outro lado, a taxa de juros do stock das obrigações de tesouro passará em 2023 de 2,2% para 3% em 2027. E, portanto, consideramos que estes pressupostos em si mesmos já são, digamos, conservadores, e por isso parece-nos que aquilo que é a perspectiva do Governo quanto à evolução das taxas de juros, ela é, consideramos-la, enfim, tendo em conta os dados que temos, excessivamente conservadora.
E, portanto, agora, é evidente, aquilo que diz tem toda a razão. Nós estamos num cenário de incerteza, como é óbvio, e, portanto, não sabemos qual é que vai ser, de facto, o comportamento. As coisas podem, efetivamente, mudar. Também tudo depende muito daquela que seja a evolução da política monetária, aquilo que sejam as necessidades de combate à inflação. Se essa inflação persistir em valores mais elevados do que aqueles que neste momento até já se projetam, e, portanto, essa incerteza, de facto, subsiste. Uma outra nota, agora, relativamente à importância, é evidente, quanto menores forem os encargos que nós tivermos com os encargos de juros que nós tivermos, portanto, os encargos correntes da dívida que nós tivermos, é evidente que isso, digamos, cria ali possibilidades de podermos ter despesa noutras áreas. Eu mencionei, por exemplo, até áreas da despesa primária, não diria tanto despesa estrutural, mas essencialmente despesa primária do Estado, nomeadamente despesa de capital, que tem sido, de facto, muito sacrificada, até porque havia justamente esse peso muito significativo dos juros. Até há muito pouco tempo, de facto, tivemos que... Esse era um peso muito, muito, muito premente e muito significativo. Portanto, se o peso desses encargos se baixar, as possibilidades de realização de outro tipo de despesa primária parecem mais, enfim, mais facilitadas, por assim dizer. Agora, este é o aspecto que eu quero assinalar. Aquilo que me parece mais importante é que nós temos que ter aqui, de facto, um grande cuidado relativamente àquela que vai ser justamente a gestão da despesa estrutural do Estado, nomeadamente aquela despesa que é a despesa mais rígida, que tem de facto caráter permanente. Não nego que hoje em dia existam solicitações, por exemplo, ao nível dos salários dos trabalhadores, dos funcionários públicos, portanto, dos trabalhadores da administração pública, nomeadamente até como resposta aos efeitos da inflação, necessidades de reposição de poder de compra, etc. Mas há aqui opções a fazer e, portanto, eu recordo que o Governo já fez uma opção, não é? Porque quando nós temos opções entre tipos de despesa estrutural, ou seja, despesa por um lado, e estou a pensar sobretudo naquelas que são as duas principais fontes de despesa estrutural e corrente e permanente do Estado, que são, por um lado, os salários dos funcionários públicos e, por outro lado, as pensões, neste momento o Governo fez uma opção que foi, de facto, de reforçar as pensões. Aliás, até eu diria que para lá do que seria necessário em termos de reposição estrita do poder de compra. Portanto, com este aumento intercalar que agora se fez, não apenas se repõe e vai até além dessa reposição desse poder de compra, portanto, incrementando para este ano a despesa em 500 milhões de euros, como até eu diria que a opção que foi seguida, um argumento que foi usado é o de que este aumento intercalar seria absolutamente necessário para garantir não apenas a reposição este ano, mas sobretudo para garantir que 2024 em diante tivéssemos a mesma base de atualização que teríamos se as regras da Lei 53B/2006 fossem aplicáveis. Ora, isso não é inteiramente verdade, haveria outra opção, bastaria que se considerasse a atualização, o aumento extraordinário de meia pensão que foi feito o ano passado, juntando-a à atualização de escalões que foi feita logo no princípio deste ano, e nós já teríamos a reposição da base de incidência, portanto, da base de atualização. Portanto, houve aqui um acrescente de despesa pública, de despesa que, por sua vez, também vai afetar o comportamento futuro da despesa, incrementando essa despesa em mais 1.000 milhões de euros, com pensões. E, portanto, temos aqui, de facto, um efeito sobre as pensões que depois pode condicionar outro tipo de despesa, nomeadamente despesa com aumentos salariais dos trabalhadores da administração pública, dos funcionários públicos. E, portanto, como eu estava a mencionar, é preciso muito cuidado na gestão estrutural do Estado, a situação da dívida pública não está ainda controlada, aquilo que é o desafio da sustentabilidade das nossas finanças públicas não está ainda totalmente garantido e, portanto,
quando nós temos opções de fazer essa lógica intergeracional, de favorecer um determinado coorte populacional em detrimento de outro, neste caso uma parte da população ativa, e isso evidentemente tem custos financeiros, mas são opções políticas e sobre elas eu não me quero pronunciar. Muito obrigada. Muito obrigado, Sra. Presidente. Vamos prosseguir dando a palavra ao Grupo Parlamentar do Partido Social Democrata, Sr. Deputado Jorge Paulo Oliveira. Faço favor, cumprimento, 5 minutos. Muito obrigado, Sr. Presidente, Srs. Deputados, Sr. Presidente do Conselho de Finanças Públicas. Eu gostaria de começar por assinalar que, num programa com um horizonte temporal para 4 anos, era expectável haver algo de verdadeiramente novo, de ideias novas, de medidas novas, e nós não as encontramos neste programa de estabilidade. Na verdade, se retirarmos o aumento intercalar de pensões que apenas repõe a atualização legal que tinha sido incumprida. Se retirarmos uma redução do IRS, que repare-se que será ao longo de 5 anos, e um prometido, eu insisto, num prometido maior crescimento do investimento público e privado pela aceleração da execução do Programa de Recuperação e Resiliência, bem como do lançamento do PT 2030, não há nada de verdadeiramente novo neste programa. É mais do mesmo, é mais do mesmo. E o relatório do Conselho de Finanças Públicas reflete exatamente este entendimento e vai mais longe, aprofunda este entendimento. Por exemplo, nele podemos ler e passo a citar: ainda que o programa de estabilidade seja um programa plurianual, este é omisso relativamente a medidas de política para os anos seguintes, entre 2024 e 2027, nomeadamente no plano de concretização das áreas de atuação identificadas na Lei das Grandes Opções. Podemos igualmente ler no relatório do Conselho de Finanças Públicas que, do documento, e passo a citar, nada resulta quanto à estratégia política. Fim de citação. Da estratégia pública, obviamente, do Governo. Ainda segundo o Conselho de Finanças Públicas, as medidas de política apresentadas, novamente, passo a citar, são essencialmente medidas emergenciais. Fim de citação. De resposta ao quadro da inflação, temporárias, com um impacto quase exclusivamente no ano 2023, de que não se espera e impacto estrutural, reforço ou reconfiguração da política económica. Convenhamos, Sr. Presidente, que é difícil ser-se mais crítico deste programa de estabilidade. Mas o Conselho de Finanças Públicas tem razão. Este programa de estabilidade pode ser muita coisa, mas não é seguramente aquilo que deveria ser. Isto é, não é um instrumento estratégico que defina as metas, que calendarize e calendarize ao longo dos próximos 4 anos as reformas estruturantes que o país exige. Reformas que sejam promotoras do crescimento económico, reformas que invertam a atual tendência de acantonamento no extremo mais pobre da escala de rendimentos da Europa, reformas que respondam ao colapso do Estado, reformas que reponham o normal funcionamento dos serviços públicos, reformas que capacitem o cumprimento das obrigações sociais do Estado. O programa de estabilidade não dá cumprimento a estas exigências e isso impõe-nos, do nosso ponto de vista, uma visão dramática daquilo que podemos esperar para o futuro. E porquê que isto acontece? Por uma razão muito simples. Porque o Governo está esgotado e está conformado. O Governo já não é capaz de prever uma única nova iniciativa destinada a devolver ao Estado a capacidade de prestação dos serviços públicos que estão compreendidos no contrato social em que assenta a nossa democracia e está conformado com os resultados das suas opções políticas ao longo dos últimos 7 anos, que conduziram ao empobrecimento do país com um PIB per capita a baixar dos 77,5% da média europeia em 2015 para os atuais 77,3%, que nos atiraram para a Liga dos Últimos depois de ultrapassados em 2017 pela Lituânia, em 2021 pela Polónia e em 2022 pela Hungria, e que conduziram à estagnação da produtividade da hora trabalhada, e todos nós sabemos, aparentemente menos o Governo, que sem aumentos consistentes de produtividade é impossível projetar aumentos salariais sustentáveis. O que o programa de estabilidade nos propõe é tudo o que temos tido até aqui, só que pior. E por isso eu pergunto à Sra. Presidente do Conselho de Finanças, porque se é ou não verdade que se assiste a um abaixamento das expectativas em relação ao crescimento económico futuro, quando comparamos o Programa de Estabilidade 2022-2026 e o programa agora atualizado para o período 2023 a 2027,
Pergunto à Sra. Presidente se é ou não verdade que estamos perante um crescimento tendencialmente projetado inferior ao crescimento médio dos últimos 7 anos. Pergunto se é ou não verdade que o crescimento económico projetado é largamente inferior ao crescimento dos outros países da coesão para o mesmo período. Pergunto se é ou não verdade, ou se não se afigura particularmente preocupante, a trajetória de produtividade apresentada com as taxas anuais previstas a variar entre os 1,4% e 1,7%, e depois de todas estas perguntas, e ainda assim, e para agravar este cenário, eu pergunto à Sra. Presidente, e para terminar, se não considera as projeções do Governo para a evolução do PIB nominal relativamente otimistas e claramente superiores às previsões de março, do próprio Conselho de Finanças Públicas e de abril do Fundo Monetário Internacional. Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado, Sr. Deputado Jorge Paulo Oliveira. A palavra à Sra. Presidente do Conselho de Finanças Públicas. Faça favor. Muito obrigada, Sr. Deputado, pelas questões que coloca. Bom, de facto, e o Conselho das Finanças Públicas tem chamado a atenção para essa circunstância. Nós, neste momento, estamos numa fase, e este período, de facto, seria um período muito relevante para proceder a essa reconfiguração da política económica, ou reforço da política económica, no sentido, digamos, daquilo que é as necessidades de transformação e de salto tecnológico que a economia tem que dar, porque de facto, evidentemente que há setores que já estão, enfim, são setores de ponta e que estão à frente, digamos, do crescimento económico, daquilo que se espera, de facto, um crescimento assente essencialmente em incorporação de valor e em tecnologia, mas temos, de facto, uma estrutura da nossa economia que, em grande parte, assenta em indústrias, em empresas que, de facto, não têm ainda essa capacidade. E, portanto, o programa de estabilidade, o programa de recuperação e resiliência tem sido, de facto, apontado como uma oportunidade que deveria, que a meu ver, é uma oportunidade que não se vai repetir tão cedo, de alteração desse perfil da nossa economia, sendo nós, como sabemos, uma economia de facto periférica e que pela sua periférica, e aqui estou mesmo a pensar do ponto de vista geográfico, porque de facto a grande dificuldade da economia portuguesa e das empresas portuguesas é de estarem dentro das cadeias de valor, estarem dentro das cadeias de produção, e porque não estão situadas geograficamente junto àqueles que são as grandes economias europeias. E, portanto, se nós não formos, de facto, competitivos, se nós não oferecermos garantias de que, de facto, temos empresas com esse perfil tecnológico para trazermos para aqui, para integrarmos essas cadeias de valor, que são cadeias que agora também, na sequência da Covid, também com certeza serão reconfiguradas, num sentido porventura menos global, mas a verdade é que elas vão ser reconfiguradas e, portanto, temos aqui de facto um desafio que ainda não é certo que consigamos alcançar. Depois, por outro lado, como também estava a mencionar, e por isso é que eu trouxe aqueles dois slides, porque eu acho que este é o momento certo para nós também pensarmos. É claro que o motor do investimento, e aliás tem sido nos últimos anos, tem sido o investimento privado, devo dizer, se de facto nós não temos, em termos globais, um estoque negativo de capital, isso também se deve muito àquela que tem sido o comportamento do investimento privado, das empresas, mas, em todo o caso, e porque estamos a falar de finanças públicas, também temos que falar de investimento público, não é? Até porque o investimento público, de alguma maneira, arrasta investimento privado, não é? E ele tende também a ter outro tipo de efeitos de contágio para a economia e para o investimento privado. E por isso eu penso que neste momento estamos de facto numa fase crítica, uma fase em que as administrações públicas surgem descapitalizadas, não foi possível repor capital em vários setores, e isso significa deterioração de serviço público, não é? Inevitavelmente. Portanto, temos aqui que hoje o Estado está, e particularmente, repito, na área da saúde, com dificuldades muito sérias em conseguir realizar aquilo que são as suas missões de serviço público,
porque de facto não tem estruturas capazes, não tem hospitais em condições e unidades de saúde em condições físicas suficientes e capazes para responder àquilo que são as exigências de serviço público, e nomeadamente de serviço público cada vez mais, ele próprio também cada vez mais tecnológico, porque, como sabemos, aquilo que são as grandes exigências para futuro em termos de saúde pública passa muito pela tecnologia, que é de facto e obriga a um investimento colossal. Eu creio que nós ainda não estamos devidamente cientes do esforço de transformação que neste momento, provavelmente o Estado ele próprio não está ainda devidamente ciente do esforço de transformação, que não passa só por subcontratar consultoras na área da tecnologia para fornecimento, uma mudança estrutural muito forte que há de perpassar e vai ter de perpassar todos os serviços públicos, enfim, e aqui não apenas da administração central, da administração local e regional, mas também ao nível das empresas públicas, que é de reconfigurar, de facto, toda a forma de prestar serviço público, não é? Métodos de prestar serviço público, e aí a digitalização vai ter um impacto muito grande, e creio que nós ainda não fizemos, por isso é que, de facto, o programa de estabilidade também poderia ser uma oportunidade, para lá do PRR, de dizermos exatamente como é que, por exemplo, na saúde, essa digitalização vai ser feita. O que é que vai ser feito em primeiro lugar? E o que é que vai ser feito em segundo lugar? E o que é que... Portanto, isso não se vê. Eu, pessoalmente, como cidadã, gostaria de saber o que é que está a ser feito. Nós ouvimos, por vezes, umas notícias esparsas sobre telemedicina, sobre digitalização aqui e ali, mas uma estratégia que cubra verdadeiramente o Serviço Nacional de Saúde e o sistema de saúde na sua integralidade é algo que nós não encontramos. Também no caso, por exemplo, da educação, falamos muito em distribuir computadores às crianças e evidentemente que isso é importante. Agora, o ensino ele próprio vai mudar? Como é que vai mudar? Como é que as ferramentas tecnológicas vão mudar as técnicas de ensino? Enfim, eu sou professora, tenho até curiosidade em saber como é que tudo isto vai evoluir. Qual vai ser o nosso público? E, portanto, isso são questões que poderíamos encontrar no programa de estabilidade. A lei das grandes opções fornece dados sobre isso, mas depois eles não são concretizados, não há ligação entre as várias peças. Portanto, também há aqui um desafio ao nível da forma como pensamos. Não basta dizer que vamos apoiar, que vamos prosseguir, continuar. Isso em si mesmo é um pouco vago, não é? Porque se não temos as tais metas e os tais calendários e a quantificação, há sempre muitos planos, não é? Mas se eles depois não têm uma quantificação e um calendário, hoje são planos sem ação, portanto não há ação, não é? É um plano, mas é um plano que não tem ação. Portanto, eu creio que, agora é evidente que eu não queria dizer muito mais, porque isto são campos da decisão política e eu apenas queria, de facto, chamar a atenção para ter uma perspectiva construtiva, evidentemente, para a necessidade de repensarmos muito bem todas estas questões. Obrigado. Muito obrigado, Senhora Presidente. Também não poderia dizer muito mais na exata medida em que já tinha ultrapassado. Não resisti. Senhoras Deputadas, vamos prosseguir dando a palavra ao Senhor Deputado Rui Afonso, do Grupo Parlamentar do Chega, dispõe igualmente de 5 minutos. Senhor Deputado, faça favor. Muito obrigado, Senhor Presidente. Cumprimento o Senhor Presidente, as Senhoras e Senhores Deputados. Cumprimento a Senhora Presidente, a Professora Nazaré da Costa Cabral e os restantes membros do Conselho de Finanças Públicas. Bom, eu iria começar por falar em crescimento económico. E as projeções que se encontram, enfim, definidas para o quadriênio 2023-2027 apontam para um crescimento económico que eu considero, de certa forma, anémico. Estamos a falar de 1,8% em 2023, 2% em 2024, 2% em 2025, 1,9% em 2026 e 1,8% em 2027. Ou seja, em termos médios, estamos a falar de um crescimento abaixo dos 2%. E aqui já foi falada a questão do PRR. E eu questiono a senhora professora se efetivamente nós não poderíamos
estar a crescer muito mais. Sobretudo porque, embora o Governo, sobretudo o Ministério das Finanças, aponte para que o crescimento até seja um crescimento razoável, quando comparado com outros países da zona euro, como a Alemanha, a França ou até a Itália, mas que são economias totalmente distintas da nossa. Portanto, são colossos industriais e funcionam de uma forma, de uma dinâmica completamente distinta da nossa. Se compararmos com a Eslovénia, Chipre, Malta, Eslováquia, Estónia, Letónia e Croácia, estamos a crescer abaixo de todos eles. E, portanto, a primeira questão que eu queria colocar é se efetivamente não acha que este crescimento anémico poderia ser, no fundo, potenciado, nomeadamente pela boa execução do PRR, que foi uma situação que já falou, mas que eu queria que a Sra. Professora reforçasse essa questão e perceber se existem outras insuficiências que eventualmente não permitam que realmente o crescimento português seja superior àquele que está projetado. Esta é a primeira questão que lhe queria colocar. Depois, falou na questão das medidas assistencialistas. Eu acho que, efetivamente, o Governo continua a focar-se muito nas medidas assistencialistas. E falou na questão das medidas estruturais, na questão de, realmente do agravamento do IRS de 2 mil milhões de euros até 2027, pese embora, enfim, se calhar o Governo nesse aspecto poderia chegar muito mais longe. E eu gostaria de perceber, quando falou aqui na questão das pensões e quando falou aqui na questão da administração pública, se não considera que até 2027 irá haver, digamos, uma perda de compra generalizada a toda a população. Ou seja, basicamente aquilo que eu queria perceber é se um dos pilares que está aqui mencionado, que é proteger o rendimento das famílias, está perfeitamente assegurado neste programa de estabilidade ou não. Eu acho que não. Eu acho que as medidas continuam a ser muito parcas, muito pífias e muito pouco concretas na sua concretização. Eu gostaria de obter também uma informação da Sra. Professora relativamente a essa questão. Outra questão que também lhe queria colocar é relativamente à implementação de medidas estruturais, nomeadamente medidas de reprogramação fiscal, quer ao nível do IRS, ou seja, se nós não estaremos na altura de fazer uma revisão em baixa das tabelas de IRS, porque desde há muitos anos esta parte nós temos tido, digamos, uma política fiscal muito ajustada a ambientes de baixa inflação e de crescimento económico pífio, e efetivamente o cenário mudou. E realmente agora o Estado debate-se com receitas extraordinárias. Aliás, em 2022 houve um excedente, ou seja, o Estado começou a recolher mais 15 mil milhões de euros do que em 2021, portanto que é um valor extremamente elevado. E considerando que, digamos, não há nenhum cenário, não se vislumbra nenhum cenário de deflação, se realmente... E face, digamos, os preços, ou seja, os preços irão manter-se elevados, irão haver realmente cenários de desinflação, mas não de deflação, e portanto se não chegará à altura do Governo fazer uma revisão em baixa das tabelas de IRS, sendo de uma forma, digamos, de alguma forma aumentar os rendimentos, não só à administração pública e aos pensionistas, mas a toda a franja da população. Depois, outra questão que lhe queria falar era relativamente à questão das empresas. Isto porquê? Porque não se vislumbrou aqui nenhumas medidas de apoio às empresas do ponto de vista fiscal, ou seja, não existe aqui nenhumas medidas, não estão elencadas aqui nenhumas medidas de desagravamento fiscal relativamente às empresas, quer em sede IRC, quer em sede das derramas. Nós temos, Portugal é um dos países com maior taxa estatutária em termos de empresas, de tributação sobre as empresas, temos uma taxa de IRC na ordem de 21% e temos as derramas que no seu conjunto correspondem sensivelmente a 10,5%. E portanto a questão que eu lhe queria colocar desde agora é se efetivamente não seria a altura também de haver um desagravamento efetivo o desagravamento fiscal efetivo sobre as empresas e se isso não potenciaria efetivamente o investimento para o desenvolvimento, para o crescimento económico e para o desenvolvimento do país, para a geração. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado Rui Afonso. A palavra à Sra. Presidente do Conselho de Finanças Públicas. Sr. Professor, faça. Muito obrigada, Sr. Deputado, pelas questões que colocou. De facto, o PRR, portanto, como há pouco estava a mencionar, ele pode potenciar esse mesmo crescimento económico, quer desde logo no curto prazo, mas também ter um impacto ao nível do aumento do nosso produto potencial. Aliás, isso também já está projetado
nas projeções mais recentes, inclusive na que nós próprios, Conselho das Finanças Públicas, apresentámos. Agora, eu também concordo com o que diz que este também é um momento, e também na linha daquilo que há pouco estava a dizer, quando estamos a falar de transformação digital, também temos que transformar a administração pública, não é? Portanto, no seu todo. E essas ineficiências que o senhor deputado aponta, eu penso que este seria de facto o momento para olharmos para a nossa administração pública e ver o que é que de facto tem que ser feito. Porque há muitas áreas onde continuam a existir redundâncias, gastos que se repetem e que entropias de vária ordem, resultantes de uma burocracia aqui ali excessiva e da própria duplicação, às vezes, de serviços, de entidades, de prestadores, e evidentemente, por vezes criam-se entidades e é difícil depois descontinuá-las quando se verifica que elas de facto não têm grande utilidade. E, portanto, os próprios procedimentos têm que ser. Eu acho que há aqui, de facto, um trabalho, os procedimentos têm que ser alterados. Há aqui aspectos que têm, até pensando daquilo que é a forma como os trabalhadores da administração pública trabalham, um incremento da sua própria produtividade. Não me parece que tenhamos, de facto, grandes iniciativas a este nível nos últimos anos, infelizmente digo isto, e portanto creio que esta também pode ser uma oportunidade com o PRR, aliás, ele está também, uma das suas componentes é precisamente essa melhoria da governação pública, as reformas ao nível da administração pública, e portanto era de facto o momento exato para termos aqui um repensar efetivo da administração pública e do seu funcionamento. Em relação à questão destas opções de medidas assistencialistas, no caso dos pensionistas, como eu há pouco mencionava, eu creio que, se neste momento temos a aplicação das regras legais da Lei 53/2006, elas próprias já prevêem essa atualização em linha com o crescimento real do PIB e com a inflação, portanto, os pensionistas têm agora isso, de facto, salvaguardado. Até ao momento, essa pelo menos foi a indicação que foi dada desde logo pelo Sr. Primeiro-Ministro. Agora, é evidente que depois estas regras também podem sofrer alterações e, portanto, veremos também em função da forma como se projetar a evolução do sistema de segurança social e, nomeadamente, do sistema previdencial e, em particular, do sistema de pensões, como é que será necessário ajustar estas regras, embora, ao que tudo indica, elas se mantenham agora em 2024, não é de excluir que até no âmbito dos trabalhos que estão em curso nesta matéria que possa haver alterações futuras. No caso das alterações fiscais, de facto, nós assinalamos que esta medida que está apresentada no programa de estabilidade, que é intitulada de desagravamento da carga fiscal, ela tem uma incidência ao nível do IRS, embora ela não esteja devidamente explicitada. Portanto, também é um outro aspecto que nós assinalamos, é o facto de ela não estar devidamente detalhada, como é que ela, e exatamente quais é que vão ser os seus impactos, como é que ela vai operar, alterações de escalões, alteração das próprias, enfim, das taxas, poderá também acontecer, enfim, não sabemos, novas formas de desagravamento fiscal, isso não está devidamente detalhado. E, portanto, creio que é isto, acho que de facto concordo que é preciso incrementar a eficiência da despesa pública, isso é uma tarefa que não é fácil, tenho consciência disso, porque há vícios que é muito difícil de sair deles, mas eu creio que isso deveria ser um esforço que obriga uma certa coragem, evidentemente, e que ainda está por fazer. Muito obrigado, Sra. Presidente. Prosseguimos dando a palavra ao Grupo Parlamentar Iniciativa Liberal, Sr. Deputado João Coutinho de Figueiredo. Faço favor, cumprimento 5 minutos.
Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito bom dia a todos. Saudação especial ao Conselho de Finanças Públicas na pessoa do Sr. Presidente, professora Nazaré Costa Cabral. É sempre um gosto tê-la aqui porque nós temos do papel do Conselho de Finanças Públicas uma noção de grande importância. E quando olhava para a vossa atribuição legal, orgânica, apercebi-me que há, por um lado, o papel de zelar pelo cumprimento das regras orçamentais, uma função, digamos, mais de fiscalização e de supervisão, e também uma de garantir, digamos assim, que aquilo que está a ser produzido em termos de documentação e de planeamento em termos de finanças públicas pode conduzir a uma sustentabilidade das mesmas. Portanto, uma lógica mais imediata, atual, estática, se quiser até, e uma lógica mais prospectiva. E era um bocadinho também, exatamente nessas duas vertentes, que eu gostava de lhe colocar as minhas questões hoje. Do ponto de vista mais estático e do cumprimento das regras, eu não pude deixar de notar que no parecer que fizeram acompanhar o Programa de Estabilidade, o Conselho sublinhou a importância de que neste ano, como temos a Lei das Grandes Opções mais cedo, quase a horas, temos os três documentos, Lei das Grandes Opções, Programa de Estabilidade e Plano Nacional de Reformas, em discussão quase simultânea, e que torna evidente que há uma desarticulação entre os mesmos. Em relação ao Plano Nacional de Reformas, não há muitos comentários no parecer. Se quiser fazer aqui alguns, também agradeço. Se faz parte do processo do semestre europeu, se calhar está fora do âmbito. Uhum. Mas em relação à Lei das Grandes Opções, o parecer diz claramente que lhe falta, como lhe falta algum conteúdo, estamos quase a entrar em desenquadramento com a lei da execução orçamental e com a própria Constituição. Eu gostava que me explicasse exatamente como é que vê esse desenquadramento e o que é que quer dizer com isso. Insisto também que há uma óbvia vantagem em tornar o documento mais legível, mais simples, mais enxuto. Gostava que também elaborasse sobre isso. E diz que, no caso do anexo 2 da Lei das Grandes Opções, que é exatamente o quadro plurianual da despesa pública, ele está desarmonizado em termos contabilísticos, voltou a repeti-lo aqui hoje, e é demasiado fácil de ser alterado para ter alguma utilidade enquanto instrumento de política de programação plurianual. E tem uma frase que já hoje aqui repetiu, que eu acho que devia constar. Enfim, não estou a dizer que se faça merchandising com t-shirts a dizer isto, mas era bom que toda a gente tivesse consciência que um plano sem quantificação e sem calendarização é um plano sem ação. E é isto que há muitos destes planos, que devem consumir muitas e muitas horas da administração pública, acabam por ser, e é uma pena. E relativamente ao plano de estabilidade, propriamente dito, reforça que não há, de facto, reformas estruturais nas estratégias políticas e, portanto, só tem medidas emergenciais, só tem projeções com base nas políticas invariantes, e eu pergunto, então, para que serve? Porque adota a mesma lógica do semestre europeu, em que há calendarização e há prospeção, ainda assim com pouca reforma estrutural, mas muito mais do que está no programa de estabilidade. Uhum. Isso não estaria na altura, que, enquanto deputados, de nós próprios, em sede LEO ou noutra qualquer, uhum, tentar dar algum conteúdo mais útil a estes uhum, documentos. Uhum. Esta era a parte, se quiser, mais metodológica, mais estática da questão. E depois a parte mais perspectiva, obrigatoriamente mais política, que é olhar para a frente, porque a sustentabilidade das finanças públicas é uma daquelas questões cuja resposta depende do horizonte temporal em que estejamos a vê-la. Porque se é verdade que há, e o PS faz questão de sublinhar isso muito, uma atenção muito grande ao nível de dívida pública e de equilíbrio orçamental, quando olhamos para os níveis de crescimento económico que estão subjacentes, podemos ter uma sustentabilidade que admitimos que existe até 2027, mas se prolongarmos no tempo, este programa mostra que as nossas finanças públicas, mais tarde ou mais cedo, por via das pressões demográficas e de outras, não é sustentável. E, portanto, eu gostava de voltar às questões essenciais, o nosso mantra que tem sido a iniciativa liberal do crescimento, onde é que ele está? Porque ninguém disse aqui hoje que este crescimento que hoje estamos a analisar, no período dos 5 anos, 23-27, é quase 3% acumuladamente inferior à projeção anterior. Portanto, a história de estamos a convergir com uma média de uma série de países com os quais alguns não nos podemos comparar diretamente, não esconde o facto de estarmos a divergir com os países da coesão e divergir, em alguns casos, fortemente. E isto é um problema sério. Como é um problema sério, o facto da produtividade implícita nestas projeções ser em todos os anos inferior ao crescimento do produto. Eu pergunto como é que é possível sustentar uma economia que se quer que tenha crescentemente
salários mais altos com este nível de produtividade. Também não é possível. Uhum. E isto não é uma sustentabilidade de finanças públicas, é uma sustentabilidade de finanças privadas. As pessoas não têm hipótese de sustentar a sua vida com este tipo de projeções económicas. Portanto, temos de estar aqui o dia todo a discutir se macro ou microeconomicamente isto faz sentido. Mas este é aquilo que no dia-a-dia das pessoas vai fazer a diferença. Com este quadro de evolução económica, as pessoas não vão ter a sua vida melhorada, não vão ter falta de incentivo de continuar a emigrar. Eu percebo que nesta última fase acho que não lhe fiz nenhuma pergunta, mas se calhar era comentar aquilo que eu disse, a ver se eu estou a ser, espero não estar a ser nem juiz em causa própria da nossa causa do crescimento económico, nem pessimista demais, que também não é o meu papel. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado João Coutinho de Figueiredo. Peço à Sra. Presidente que desconsidere este repto de passarmos o dia inteiro a discutir esta matéria na exata medida em que supostamente só lhe posso atribuir 5 minutos. Não, de facto são questões que eu acho realmente muito pertinentes e também tenho pensado um pouco sobre, nomeadamente sobre estas questões da articulação entre estas três peças. De facto, o Plano Nacional de Reformas está essencialmente, é um plano que tem a sua estrutura já definida e os seus objetivos são muito no sentido do Governo responder àquilo que são as recomendações feitas pela Comissão Europeia e, portanto, tem essa estrutura. Agora, de facto, a grande questão, porque esta lei de enquadramento orçamental trouxe essa ideia, a ideia de que na primeira parte do ciclo orçamental, do processo orçamental, teríamos os tais instrumentos plurianuais, não é? É evidente que eles podem ser plurianuais e depois aquilo que lá está pode não servir de muito, não é? Essa é logo uma preocupação. No caso do programa de estabilidade, eu há pouco estava a mencionar, o formato e a estrutura resulta da própria legislação europeia, por isso é que eu estava a dizer que há aspectos que deveriam lá estar, nomeadamente questões relacionadas com a sustentabilidade. Quando falamos de sustentabilidade, não é só controlar a dívida por si, é de facto termos a tal perspectiva de crescimento e de aumento de crescimento do ponto de vista estrutural, porque disso também depende da sustentabilidade da dívida. Portanto, um Estado que não cresce não tem condições para assegurar a sustentabilidade dessa mesma dívida. Portanto, e esse é o aspecto que eu há pouco também estava a realçar. Era importante que o programa, que esse ponto viesse mais detalhado. Como é que estas duas peças podem surgir articuladas? Isso é algo que, de facto, compete aos decisores, ao Governo e ao Parlamento equacionarem. Eu já tenho tido esta discussão assim num plano mais teórico, mais geral. Eu creio que a lei das grandes opções do plano é importante que trace de facto as grandes áreas de atuação para o próximo, para o período que ela venha a cobrir, e já vamos falar dessa questão. Agora, eu creio que era importante que se identificassem desde logo, e agora em ligação também com a lei de enquadramento orçamental, os reflexos que isso pode vir a ter em termos de projetos concretos de atuação. Portanto, não é só identificarmos grandes objetivos, grandes intenções, mas detalharmos já alguns projetos concretos de com a tal ideia de calendarização, com a tal ideia de programação financeira. Portanto, ao contrário daquilo que talvez fosse suposto, a lei das grandes opções também não tem uma perspectiva de programação financeira que talvez pudesse vir a ter. Depois, eu creio que o programa de estabilidade também deveria estar alinhado com a lei das grandes opções do plano, no sentido de dar concretização na programação orçamental para as várias missões, para as várias missões ou programas orçamentais, porque eu penso que o nome de missões de base orgânica deveriam ser verdadeiros programas orçamentais, com projetos identificados e que estas, houvesse clara ligação, que nós pudéssemos ver a ligação entre estas peças. Agora, como sabe, temos tido atrasos na concretização, de facto, dos programas orçamentais, isso é um grande óbice, é esta, no fundo, como é que se converte objetivos de política económica e de política pública em despesa pública.
Ou seja, como é que se passa de uma coisa para outra? E isso é mais fácil quando temos programas, verdadeiros programas, programas de desempenho, com metas associadas, com quantificação de medidas e com o tal calendário e a tal programação ao longo do tempo, fontes de financiamento, etc. Isso, infelizmente, ainda não está suficientemente feito entre nós. Temos uma dificuldade já agora, que é uma dificuldade que tem a ver com o funcionamento da nossa administração pública. Ou seja, nós temos os programas feitos à medida da estrutura do Estado, quando deveria ser o seguinte, o contrário. Ou seja, nós deveríamos ter a estrutura do Estado ao serviço dos programas, por funções, por áreas funcionais, e, portanto, e isso é muito difícil, porque a administração pública tem a sua rigidez própria, não é? Portanto, é uma dificuldade que de facto subsiste. Em relação à questão temporal, também há um desajuste. Porque se virmos a Lei das Grandes Opções, que foi aprovada no ano passado, no final do ano, era a Lei das Grandes Opções 2022-2026, tinha 4 anos de duração, mas depois incluía o quadro plurianual de despesa 2022-2027. E agora esta é 2023-2026 e cobre o quadro plurianual 2023-2027. Isto resulta porque não está regulado na Lei de Enquadramento. O conteúdo, a estrutura e a ligação da Lei das Grandes Opções ao Programa de Estabilidade não está regulado na lei. Claro que existem várias soluções, mas acho que era interessante, de facto, operacionalizar esta questão. Última questão em relação à sustentabilidade da dívida pública. É evidente, portanto, nós temos, neste momento, a situação parece, no curto prazo, de facto, confortável em termos de finanças públicas. Enfim, há melhorias de facto a salientar, isso sem dúvida. Agora temos a tal questão demográfica, que é outro ponto que ainda não tinha sido mencionado. Como nós temos de facto um sistema de repartição, que é um sistema que relaciona ativos com inativos, necessariamente o desequilíbrio demográfico far-se-á sentir mais cedo ou mais tarde. Isso é, parece-me uma inevitabilidade. Muito obrigado, Senhora Presidente, e agora, supostamente para concluirmos a primeira ronda, a palavra ao Sr. Deputado Duarte Alves, do Grupo Parlamentar do PCP. Faça favor, Sr. Muito obrigado, Sr. Presidente. Cumprimento os elementos do Conselho de Finanças Públicas, em particular a doutora Nazaré Costa Cabral. Nós teremos hoje a oportunidade de discutir o Programa de Estabilidade naquilo que são as suas opções políticas com o Governo, na parte da tarde, e, portanto, reservaríamos para essa parte o confronto com aquelas que são as opções políticas que estão presentes neste Programa de Estabilidade, mas gostaríamos apenas de fazer aqui algumas questões acerca do vosso parecer e da vossa apresentação relativa a este Programa de Estabilidade. Desde logo, aquilo que se verifica é que o Governo, no Programa de Estabilidade, prevê um crescimento, já aqui foi referido como anémico, portanto um crescimento de 2%, 1,9%, 1,8%, mas sempre em torno dos 2% ao longo deste período até 2027, o que significa que a opção, e é essa a pergunta, se isto significa que a opção do Governo é, no fundo, a de reduzir a dívida pública, a percentagem de dívida pública sobre o PIB, não através de um aumento significativo do produto, porque o produto cresce apenas 2%, mas através da redução da tal relação entre a despesa e o PIB, como afirmaram no início, de que se prevê uma redução da percentagem da despesa sobre o PIB. Portanto, significa que o Governo aposta não numa redução do rácio da dívida através do aumento do produto, mas sim através de uma redução significativa da despesa sobre o PIB. E que, na verdade, preocupa-nos não só essa redução da despesa e até a perspectiva de um superávit já em 2024, como foi afirmado pelo Conselho de Finanças Públicas. Eu creio que haver superávit ou não haver superávit é apenas uma decisão muito fácil de tomar pelo Governo, porque estamos em níveis de saldo orçamental muito próximos de zero, este ano já há 0,4, portanto o Governo prevê 0,2 de déficit nos próximos anos. É uma questão quase discricionária ao Governo decidir se antecipa determinada despesa, se antecipa determinada receita e decide se tem ou não tem o superávit no ano em que entende. Mas, no fundo, aquilo que nós verificamos é que esta é uma política orçamental restritiva e que, no fundo, no momento em que as necessidades são tão grandes, continua a haver esta
linha de despesa de redução acelerada do déficit. Mas o nosso principal problema é que tipo de despesa é que é cortada ou que não é executada. E como bem assinalaram, o investimento público tem de facto sido a grande variável de ajustamento para a redução acelerada do déficit ao longo desta década. Aliás, podíamos quase falar de uma década perdida em termos de investimento público executado, quando verificamos na apresentação do Conselho de Finanças Públicas que ao longo destes últimos 10 anos o nível de investimento público não garantiu a reposição do custo de capital fixo. Portanto, significa que o nível de investimento público é abaixo daquela que é a degradação do próprio capital fixo do Estado, e isto preocupa-nos porque significa que, na verdade, o investimento é abaixo daquilo que são os custos de capital fixo, e o Governo prevê, apesar de nós nem as próprias previsões do Governo terem grande credibilidade, tendo em conta o histórico de baixa execução, o próprio Governo prevê uma redução da percentagem do investimento público no PIB ao longo deste período, de 3,5% para 2,9%. Ora, isto é preocupante. Nós levantámos na audição que tivemos aqui com o Ministro a semana passada esta questão da redução da percentagem de investimento público assumida pelo próprio Governo, já para não falar depois da parte que não é executada. Mas mesmo daquilo que é planificado, há uma linha de redução do investimento público em percentagem do PIB. O Sr. Ministro, aquilo que nos respondeu foi que isto acontece porque depois isto será compensado ao longo do período com as verbas do PRR. Isto leva-nos aqui a alguma preocupação, porque o PRR está numa fase de reprogramação, de grande incerteza quanto à sua capacidade de execução e até de para onde é que se destinam os investimentos do PRR. Os investimentos do PRR estão canalizados para determinadas áreas e, portanto, se nós podemos dar-nos ao luxo, enquanto país, de termos o nosso investimento público com o papel que também aqui foi referido, do próprio arrastamento do investimento privado que o investimento público comporta, de estarmos dependentes do PRR numa fase que ainda é de reprogramação e em que ainda temos muitas incertezas sobre aquilo que será este plano de recuperação e resiliência. Além disso, eu creio que temos pouca informação ou pouco estudo sobre as consequências deste investimento público abaixo do consumo de capital fixo, depois nos custos que isso tem para o futuro na própria garantia dos serviços públicos. Porque aquele investimento que não se faz hoje terá de se fazer amanhã num contexto de degradação dos serviços públicos cada vez maior com este consumo do capital fixo. E, portanto, parece-nos que há aqui dúvidas sobre as consequências desta redução muito significativa do peso do investimento público na economia, mas gostaríamos também de saber a posição do Conselho. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado Duarte Alves. A palavra à Sra. Presidente do Conselho de Ciências Públicas. Sr. Professor, faça. A previsão aponta para a redução da despesa no produto, não é? Uma trajetória de redução, e isso também, de alguma maneira, também se prende com o facto, tem a ver com aquele aspecto que tínhamos mencionado no princípio, também não há significativas medidas de política para o restante período, e mesmo as que são previstas para 2023, elas são, como eu dizia, medidas emergenciais que fundamentalmente se esgotam neste ano. Agora, eu creio que o comportamento da dívida pública e a redução do peso da dívida no produto, eu creio que continua a beneficiar mais do efeito dinâmico do que propriamente da evolução do saldo primário. Portanto, em média, o crescimento nominal, e sem contar com este ano, andará ali nos 4,5%, 4,6%, ao longo desse restante período, e quando a taxa de juro implícita, vimos há pouco na projeção que nós apresentamos e de acordo com os nossos pressupostos, atingirá 2,6%. Portanto, digamos, a diferença entre taxa de juro implícita e crescimento nominal continua a favorecer a redução da dívida pública. Portanto, é o tal efeito dinâmico que prevalece desse ponto de vista. Relativamente às questões que menciona sobre o PRR, eu também
me parece que esse é um aspecto importante, a questão da reprogramação e o que é que virá dessa reprogramação, o que é que se espera em termos de, não apenas eventualmente a possibilidade de podermos fechar o programa um pouco mais tarde, mas também em termos de reforço do próprio programa. Agora, aquilo que é mais crítico é, de facto, saber se ele vai ser bem aplicado, não é? Isso é que é o grande problema e, portanto, também já tive a oportunidade de mencionar que se muitas destas verbas não forem aplicadas com sentido e com utilidade, então não, nem vale a pena insistir programa, se é só para se poder realizar aqui mais esta ou aquela despesa e depois ela não tem um impacto relevante do ponto de vista económico, também não é por aí que a utilidade do PRR advirá. Mas, portanto, reproduz aquilo que há pouco dissemos sobre o investimento público, é de facto um dado crítico, é um dos aspectos que tem sido sacrificado nos últimos anos. E, portanto, neste momento estamos numa fase relativamente crítica deste ponto de vista. Saber se o PRR vai ser suficiente ou não, tudo depende justamente da forma como ele venha a ser executado no fim, até ao fim. Muito obrigado, senhora professora. Vamos então dar início à segunda ronda. Tenho inscrição do PS, do PSD, da Iniciativa Liberal. Tenho essas três inscrições. Darei a palavra então, como há pouco referi, solicitando antecipadamente à senhora Presidente do Conselho de Finanças Públicas que tenha a amabilidade de anotar as questões, porque agora só se irá responder depois de formadas todas as questões. Senhora Deputada Vera Brás, faça favor. Muito obrigada, Sr. Presidente. Cumprimento naturalmente a senhora Presidente, agradecendo desde já os seus contributos. No parecer, temos a indicação de que grandes prioridades de políticas nacionais devem incorporar opções estratégicas materializadas em políticas coerentes e consequentes orientadas para a promoção do crescimento económico do país no médio e longo prazo. Ora, desde logo, e é já a primeira questão que lhe deixo, com esta estratégia de redução da dívida pública e, consequentemente, dos encargos com juros, se esta é ou não uma política determinante e que está de acordo com esta afirmação do parecer para a adoção de políticas subsequentes que têm impacto ao nível do investimento público, do incentivo ao investimento privado, até do favorecimento ao consumo privado e que naturalmente contribuirão para a continuação do crescimento económico do país. E devo recordar que a economia portuguesa cresceu entre 2019 e 2023 5,1%, superando assim a média da zona euro que se situou nos 3,2%, e isto não é de menos importante. Tenho ouvido aqui hoje falar muito de opções políticas. Naturalmente que as medidas que têm sido adotadas resultam das opções de um governo. Um governo que está consciente das dificuldades causadas por uma pandemia seguida de uma guerra, portanto, parece-nos compreensível e adequadas a existência de medidas emergenciais e medidas pontuais que deem resposta às necessidades e às fragilidades atuais das nossas famílias. A previsão para 2023 de medidas de natureza pontual, que são efetivamente medidas de resposta ao aumento do custo de vida que os portugueses estão a sentir, através de prestações sociais na sequência dos apoios às famílias mais vulneráveis, ao aumento extraordinário das remunerações dos trabalhadores da administração pública, ao reforço do subsídio de refeição, mas também através da subsidiação, tal como já aqui referiu, do custo do gás natural às empresas, à bonificação dos juros, aos apoios e subsídios à produção, obviamente que estas são medidas para apoiar o momento de maior dificuldade que se sentem atualmente. E já agora não quero mais te referir a questão da receita fiscal e do que é falado deste aumento da receita fiscal resultante do aumento da inflação, que foi totalmente devido aos portugueses. Estamos a falar de 8 mil milhões de euros que foram dados em apoios, tendo em vista o bem-estar e a melhoria das condições de vida dos portugueses e também da sustentabilidade das nossas empresas. Depois, medidas como a anunciada de redução da carga fiscal em sede IRS ou a atualização das pensões, sem dúvida que, mais uma vez, são escolhas, não é? Tal como referiu, são escolhas políticas, são escolhas deste governo de apoio ao rendimento das famílias, de aumentar o seu rendimento disponível através da redução do IRS, que tem sido, aliás, um caminho assumido por este governo quanto à atualização dos escalões e das próprias taxas de IRS para quem
especialmente em filhos para os jovens, e portanto, sem dúvida nenhuma que é uma opção política, a nosso ver correta, e não deixa de ser curioso a frase que referiu de que o Governo, na vossa perspectiva, foi para além daquilo que era necessário ao nível das pensões, que seria, que vai além daquilo que seria necessário para repor o poder de compra. Fica aqui essa nota. No nosso entendimento, esta é uma medida correta e adotada, e portanto, quer esta, quer a redução ao nível da carga fiscal, serão medidas com impactos no futuro e não medidas pontuais, e serão certamente importantes medidas que ficarão para o futuro. Uma vez que o tempo está a terminar, deixarei para a terceira ronda as restantes perguntas, mas portanto deixar aqui essa nota de que existem medidas para o futuro e não apenas medidas pontuais. Obrigada. Muito obrigado, Sra. Deputada Vera Braz. A palavra ao Grupo Parlamentar do PSD, Sr. Deputado Jorge Paulo Oliveira. Faça. Muito obrigado, Sr. Presidente. Eu vou retomar o tema que já aqui falámos durante toda a manhã, praticamente todos os intervenientes nele também se focaram, que tem a ver com o PRR. Bom, o PRR, como todos nós sabemos, um plano de estímulos temporários às economias europeias e que foi essencialmente concebido com, diríamos, dois grandes objetivos. Por um lado, acelerar a recuperação dos efeitos da pandemia e, por outro lado, impulsionar a transformação digital da nossa economia, da administração pública, a transformação climática e, portanto, era um grande objetivo a alcançar por via do PRR. Bom, como nós sabemos, a nossa receita previsional do PRR ascende a 13 mil milhões de euros, isto ao longo do horizonte temporal da sua programação, que vai até 2026. Sabemos que o impacto previsional no saldo orçamental entre 2023 e 2026 será praticamente nulo, não terá qualquer efeito, ao contrário daquilo que andaram durante muito tempo, que aquilo que andaram, andou o Governo durante muito tempo a apregoar. E sabemos que o ano 2023, que foi o primeiro ano completo da implementação do PRR, a sua taxa de execução é cerca de 25%, para ser exato é 24,8% do previsto. É mal demais, é mal demais, é mesmo muito mal. Não é 50%, é 25%. De facto, é difícil fazer pior. Não sei se haverá algum Estado membro que tenha uma execução tão baixa como a nossa, mas nós devemos é guiar pelos bons exemplos e não pelos maus exemplos. Portanto, poderia quase muito servir de atenuante para o Governo e para o Partido Socialista, mas não seguramente para os portugueses. Ora, isto não augura nada de bom para o futuro. Nada de bom, taxa de execução desta ordem de grandeza. Mas há outra questão aqui que também não augura nada bom, e é aqui que eu queria me focar com a pergunta que tenho para fazer, que é esta. É se de facto, considerando que a oportunidade do PRR não se vai repetir tão cedo, isto nas palavras da Sra. Presidente do Conselho de Finanças Públicas, considerando também nas palavras da Sra. Presidente do Conselho de Finanças Públicas, que não é certo que estejamos a alcançar a transformação da economia que supostamente deveríamos alcançar por via do PRR, naquilo que foi o meu entendimento das palavras da Sra. Presidente do Conselho de Finanças Públicas. Quando a Sra. Presidente diz que também não é certo que nós estejamos a conseguir reconfigurar os fins, as medidas, os meios de prestação de serviço público e até que elaboramos programas, ou que os programas são feitos à medida da estrutura do Estado e não da transformação das estruturas do Estado. Sra. Presidente, a pergunta que fica é esta. O PRR provavelmente será mesmo uma oportunidade perdida. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado Jorge Paulo Oliveira. E agora, para finalizarmos esta segunda ronda, a palavra ao Sr. Deputado João Coutinho de Figueiredo. Faça favor. Muito obrigado, Sr. Presidente. Sr. Professor Nazaré Costa Cabral, só tenho uma pergunta, o tema não é original, é PRR, e porque acho que isto é verdade para o Plano de Recuperação e Resiliência, e penso que devia ser verdade para os outros fundos estruturais também. Nós não podemos olhar para as projeções económicas de um país e não isolar claramente os contributos de cada uma destas grandezas, da mesma forma como fazemos com o consumo privado, com a balança comercial, etc., etc. E o anexo 1 do plano do Programa de Estabilidade, que devia esclarecer estas coisas, chama-se mesmo quadros de reporte. Quando olhamos aqui na página 69 para os quadros 16 e 17, tem impacto no PRR, do PRR nas projeções do programa, mas não concretamente impacto do PRR no PIB,
como contributo. A pergunta à qual estes quadros deviam dar resposta é quanto é que Portugal estaria a crescer se não tivesse acesso aos fundos europeus. Um dia deixaremos de ter, seria bom sinal que deixássemos de precisar. Mas será muito mal porque não temos, provavelmente, a capacidade intrínseca de continuar a crescer sem essas ajudas externas das quais ainda precisamos tanto. Portanto, pergunta muito concreta, se o Conselho de Finanças Públicas já fez essa análise, qual é, neste período de análise 23-26, a partir de 26 não haverá PRR, 23-26, qual é o contributo do PRR para o crescimento? Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado. Então, como referi, devolvo a palavra à Sra. Presidente do Conselho de Finanças Públicas, dispõe 9 minutos, Sr. Presidente. Pelas questões que foram colocadas em relação à primeira parte das perguntas, bom, de facto as opções de política para 2023 são medidas de resposta aos efeitos inflacionistas e da crise energética. Enfim, e é evidente que se justifica que sejam medidas de resposta a estes efeitos. De facto, aquilo que nós notamos é essencialmente aquilo que se perspectiva ser o efeito de médio prazo, não é? Sendo este um programa de médio prazo, de facto, depois, nos anos seguintes, não encontramos medidas suficientes. Em relação à questão da atualização de pensões, atenção que eu não quando fiz este reparo, a ideia era procurar justificar o que é que seria necessário para que a base de atualização para 2024 em diante fosse a base normal, caso as atualizações tivessem sido feitas logo de princípio, de acordo com a lei. E aquilo que eu disse é que se se juntasse à metade do complemento extraordinário, aquele complemento em que meia pensão foi paga por inteira e depois as atualizações determinadas logo no início do ano, isso já garantiria de facto essa reposição da base de atualização para os anos seguintes. Essa foi a precisão que eu fiz. Depois, em relação às questões colocadas pelo Sr. Deputado, em relação ao PRR, enfim, também estamos a acompanhar a execução do PRR, sabemos que, de facto, no início houve os níveis de execução, as taxas de execução foram baixas, também já tivemos a oportunidade de nos pronunciar sobre as causas possíveis que poderão estar por trás desse atraso, e agora temos que esperar para ver se os níveis de execução, como é que eles se mantêm até ao fim e se de facto este histórico, nomeadamente, por isso é que eu também chamei a atenção no princípio, temos que perceber também quais é que são as causas que podem estar por trás dessas dificuldades de execução e se elas se manterão ou não neste PRR. Isso é um aspecto. Até porque há um outro aspecto também a ter em consideração, que ainda não foi falado, que é o facto de, neste momento, estar a começar um novo programa europeu, digamos, o PT 2030, e, portanto, aí também há novas perspectivas, enfim, agora de novos fundos estruturais, ao abrigo desses financiamentos mais convencionais, e, portanto, também aí acho que era importante fazermos uma análise das razões pelas quais temos este histórico que não é, enfim, muito positivo, mas, e se é possível melhorá-lo. E, portanto, o que é preciso fazer em termos, desde logo, de delinear os projetos e dos objetivos que estão por trás dos projetos para que eles possam ser, de facto, financiados. Essa é que é uma questão que eu, de facto, levantaria e também devolveria. Em relação à questão colocada sobre o impacto do PE. Bem, nós, nas projeções que fazemos, nós temos em consideração o impacto, e nas perspectivas que apresentámos agora em março, é evidente que temos em consideração o impacto sobre a taxa de crescimento real da economia, tendo em conta pelas vias diversas, nomeadamente formação bruta de capital, mas também consumo público, nomeadamente,
Portanto, muito do que é a projeção de crescimento real ao longo do horizonte tem em consideração essa execução do PRR. E nós, aliás, um dos pressupostos que assumimos, explicámos porquê, é o de que, de facto, não estamos a assumir a execução pela integralidade. Portanto, assumimos tendo em conta justamente este perfil histórico. Também em relação ao PIB potencial, estimamos que, de facto, o nosso PIB potencial cresça mais do que aquilo que tem sido em média o crescimento do PIB potencial nas últimas décadas, fixando-se em 1,8%. E isso também resulta de um contributo do próprio PRR. Agora, é evidente, sempre se pode perguntar se isto é suficiente ou não, não é? Portanto, se não deixa de ser ainda assim um crescimento que não nos deve satisfazer, não é? Acho que do ponto de vista da ambição de um país, deveríamos querer mais ainda. Essa é que é a questão. Muito obrigado, Senhora Presidente. Tenho uma inscrição para a última ronda e, portanto, continuo com uma inscrição e, portanto, os 2 minutos serão gastos para o seu deputado. Carlos Pereira, cumprimento, faço favor. A palavra é sua. Bom dia, muito obrigado, Sr. Presidente. Cumprimentar a Sra. Presidente do Conselho de Finanças Públicas e gostaria de fazer uma pergunta que seria mais uns comentários que gostaria que também comentasse e que tem a ver com vários temas, ou com um tema em particular que foi discutido aqui ao longo desta audição, que tem a ver com o crescimento económico. Eu acho que é um tema bastante relevante, mas que eu gostaria de poder ter da sua parte alguns comentários. Enfim, nós, é factual, Portugal tem crescido acima da média da União Europeia nos últimos anos, e isso parece-me bom, isso tem sido um desafio do país, isso está, aliás, no próprio programa de governo, crescer acima da média da União Europeia, e isso tem de facto ocorrido. No entanto, no debate sobre o crescimento económico começou a ocupar mais espaço a circunstância de Portugal ter crescido menos do que alguns países de leste que entraram em 2004 na União Europeia. E julgo que, sendo verdade que alguns deles de facto já ultrapassaram Portugal, vale a pena olhar para aqueles países e perceber o que é que está a acontecer e compreender que nós temos uma história, que o país é o país que temos e não temos um outro país diferente e, portanto, o que fazer para, de alguma forma, ultrapassar essas dificuldades. Eu fui pesquisar alguns dados e um dos temas que tem vindo a público sobre esta matéria tem a ver com a carga fiscal. Dizem alguns partidos que um dos problemas é que o país tem uma carga fiscal muito elevada e por isso nós crescemos menos e esses países da União Europeia crescem mais. Ora, entre 2008 e 2020, a carga fiscal média de Portugal foi de 33% do PIB. Quando fomos ver os países que ultrapassaram, 4 países em particular que ultrapassaram Portugal, Estónia e Lituânia têm 33% e 30% média de carga fiscal, respectivamente, Hungria e Polónia têm 38% e 34%, ou seja, acima de Portugal. E, portanto, parece-me a mim que este não é um dado relevantíssimo para que esses países tenham crescido mais do que Portugal. Vamos a outro dado, produtividade versus qualificações, que me parece muito importante. Quando olhamos para as qualificações de 2008 e 2020, Portugal em 2020 tinha 19,9% da população com ensino superior. Os países que ultrapassaram Portugal tinham 26% da Lituânia, 34% da Estónia, 25% da Hungria, 20% da Polónia. E, portanto, parece-me que aqui já é um dado relevante para nós podermos ter uma produtividade superior e aí crescermos mais. Um outro dado, para terminar, Sr. Presidente, parece-me importante, é a questão do investimento público, que foi também bastante referido aqui. Entre 2008 e 2020, 13 anos, a média de investimento público de Portugal foi 2,7%. Ora, Lituânia 3,9%, Estónia 5,4%, Hungria 4,6%, Polónia 4,6%. Bastante superior, quase o dobro daquilo que fez Portugal. Quando olhamos para isto e perguntamos porquê, vamos ver a dívida desses mesmos países. A média são 37% de todos os países do leste, não tenho tempo de explicar todos os outros, são 37%. Portugal são 117%. Ora, é evidente que a nossa margem de manobra para fazer investimento público é muito menor. Concluo perguntando, este é o panorama de Portugal e, portanto, faz ou não faz sentido que haja um esforço na redução da dívida, por um lado, e um esforço nas qualificações, que me parece muito importante para aumentar a produtividade. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado, e agradeço também o esforço para se conter dentro do tempo que estava a ser atribuído. Sra. Presidente, faço favor. Começando por esta última questão, de facto, o Conselho das Finanças Públicas acho que tem sido, de facto, a principal instituição que tem alertado para a necessidade premente que o país tem de ver reduzida o rácio da sua dívida no produto. E não podemos correr o risco de ter a situação que tivemos há mais de uma década atrás, mas que ainda nos persegue em termos de todas as limitações e de falta de espaço orçamental que ainda temos para
para poder, se calhar, prosseguir outras missões ao nível do investimento público e de outras áreas. E é evidente que temos um histórico e temos que continuar, de certa maneira, a sanear as nossas finanças públicas para que não possamos, nos próximos anos, nas próximas décadas, ter um episódio similar de crise de dívida pública como aquele que tivemos, e não só de crise de dívida pública, mas também de balança externa como aquele que tivemos. Em relação a essa questão que refere da carga fiscal, bom, eu não queria entrar especificamente em relação a saber se a carga fiscal, porque penso que também, de novo, eu, agora, há um aspecto que eu acho que de facto era importante fazer e que outros países fazem, que é desenvolver a nível, nomeadamente dos processos de decisão política, análise de eficiência dos impostos, não é? Porque eu acho que é muito importante, e é uma coisa que está por fazer no nosso país, não é só na perspectiva do impacto que um aumento ou não aumento ou redução de um imposto tem em termos de coleta de receita. Acho que nós não fazemos análise microeconómica dos impostos. Ou seja, quando se pretende criar um imposto ou quando se altera algum aspecto essencial desse imposto, é preciso saber que são que o comportamento dos agentes económicos é afetado. E isso depois tem impactos económicos, né, do ponto de vista do crescimento económico, das dinâmicas de consumo, das dinâmicas de produção. E eu acho que era uma área onde temos muito, muito trabalho a fazer. Nós próprios, Conselho das Finanças Públicas, gostaríamos de ter condições para o fazer. Não temos, porque não é fácil encontrar recursos humanos para este tipo de trabalho. Mas os decisores políticos acho que têm mesmo que começar por fazer esse tipo de análise, porque é fundamental, porque isso tem implicações, os impostos são distorsivos e é preciso saber avaliar os impactos todos que têm, porque às vezes pensamos que eles podem ter um impacto favorável e eles são profundamente negativos do ponto de vista da produtividade e do crescimento económico. Muito obrigado, Sra. Presidente. Agradecer às Sras. e Srs. Deputados as questões colocadas. Está terminada então esta primeira parte da nossa reunião. Não vamos fazer intervalo, vou só permitir-me que acompanhe o Sr. Presidente e o Conselho de Finanças Públicas até à saída. E, portanto, continuamos já com a nossa reunião.